Bom dia, Bede Paula. Bom dia, gente amiga. Eu falei ontem aqui dos CACs e da federação que os representa, o ProArmas, o Comitê Eleitoral do Advogado Marcos Polon, que se tornou deputado federal mais bem votado em 2022. Em longo desarrazoado, o ProArmas tentou desqualificar o meu comentário, negando vínculo com os CACs contaminados pelo crime organizado. É público e notório, devidamente comprovado, que o crime vale-se dos CACs para renovar seus estoques de armas e munições com nota fiscal e sem nenhuma restrição do ProArmas, que repudia a opinião do jornalista, mas se omitiu, mesmo quando os CACs utilizaram o espaço dos acampamentos para laboratório de produção de coquetéis e artefatos, como a bomba que deveria explodir o aeroporto de Brasília. No meu comentário, critiquei o governo do presidente Lula por ter feito muito pouco para refrear a ação do armamentismo desenfreado e cometido com sarcasmo em nome da liberdade, como se ter 111 armas municiadas em casa tivesse alguma coisa a ver com defesa pessoal. Quanto à milícia bolsonariana e os CACs, fica a sugestão: por que não criar a CPI do ProArmas? Talvez aí fosse esclarecido o milagre da multiplicação dos votos do senhor Marcos Polon. Falei e tá falado.